Audi, Prada, Combinado, Star, seu stand, concorrerem a diversos prêmios, entre eles dois acessos ao camarim da Prada Roy e aos shows de João Neto e Frederico, bem como a 5 ingressos para os shows. Ouro e Prata, a transportadora oficial da Expo Interanime 2010. Durante a Expo Interanime 2010, nessa Expo Interanime 2010, acontece a 20ª exposição do primeiro comercial de Israel de Juiz, a Expo Interanime, a 24ª Festa Nacional das Culturas Diversificadas, a Interanime. E feita do artesanato. Estamos no sábado, 9 de outubro, dia da etnia médica. Na saída da Espírito, você pode contar com um quarto de qualidade para sua família, grande variedade de informática e eletrodomésticos móveis. As melhores ofertas estão nas lojas Delta Sul. Televisor Sony 40 polegadas LCD apenas 200. São Elaipa, Imatela e Imeade. Também a sexta exposição, a quarta da exposição nacional do Lóbrego de Orquídea, vai até o dia 12, coordenação do sítio Futuro Lóbregos de Juiz. Com esta demonstra do Teológico das Equipes, no centro de Brasil da Expo Juiz, e também Escola de Educação Básica Francisco de Assis, da EFA, sempre nas das 14 às 18. Também temos a informática de diversões. Qual é o